Nossa, já tá gravando, hein? Esse troço é rápido pra gravar, hein? Tá mais rápido que tudo que eu já vi na minha vida. Sai isso. dele, sai dele, entra no jogo. Nossa, hein? Tá fácil pra gravar? É? Tá tudo bem, né? Tô entrando no jogo, tá gravando um vídeo, né? Tá entrando aqui, né? Deixa um pouco do volume. Oi? Oi, galerinha, tudo bem com vocês? Aqui é o Luiz Felipe Silva Costa. E hoje é mais um vídeo pro meu canal. Vocês já viram no começo que não foi um vídeo comum, né? Tá bom. Mas bora lá, né? Começar meu vídeo no modo história. Principal, gente, eu ainda não desbloqueei o especial Natal, que já passou 300 anos depois. E a gente vai no modo difícil. Ali, Felipe, por que você não vai... Tô gravando o vídeo, mãe. Ali, Felipe, por que você não vai no modo normal? Gente, eu zerei tudo. Eu zerei tudo, gente. Eu zerei tudinho. No modo normal. Foi bem difícil. Esse jogo demora 400 anos pra você zerar, tá bom? Eu confirmo que no modo normal é quase impossível você não zerar. Que último chefão, hein? Muito difícil. Esse é muito difícil. Muito difícil. E bora lá começar a jogar Tina. Ó, exército do meu. Gente, coitadinho dos carinhos. Coloca a hashtag. Eu tô com pena do carinho. Coloca essa hashtag. E como sempre, eu vou passando sem dar moral nenhuma pra esses adversários. Eu dou um chute na cara dele. Eu dou um pulo que dá o cara de raio. Eu dou um choque nele. Eu pulo aqui. Ninguém mais me pega. Eu tô indo lá, eu tô indo na boa na lagoa, suave na neve, tranquilo na... Justa na montanha-russa, tranquilo e calmo. Eu tô tão bom assim, né? Nossa! Gente, quem? Alguém tá... Melara, para! Ignora... Ignora esses caras atrapalhando meu vídeo, por favor. Tá atrapalhando meu canal. Gente, desculpa, mas... Olha aqui, gente. Como é que a prefeitura não tá sabendo disso? Agressão física. Bora lá, então. Que música é essa que o cara tá colocando aqui? Que música? Enganado mais outra vez. Tenho que comer uma maçãzinha pra ter uma vida muito saudável. Eu vou lá pegar um dinheiro. E maldito. Maldito. Maldito! E maldito, entendeu? Eu vou comprar uma cervejinha. Eu me encanta, mãe. Olha aqui. Nossa, tá custando caro uma curinha hoje, né? Gabriel, participa do vídeo aqui. Gente, eu apresento agora o Gabriel. Eu tô gravando. Sobrenome, cara de pastel. Tô brincando, gente. Tô brincando, por favor. E meu outro amigo, Vinícius, cara de menino. Para disso, Felipe.
O Vinícius que me mandou fazer. Mamãe, o Vinícius que me mandou fazer. Vinícius, cara de menino. Ô, Vinícius, cara, tá trabalhando no ouvido. Gente, não se importa com esse barulho horrível. Ah, não, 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 não. Vamos mostrar um jogo mais difícil já, já criado na história dos games, tá bom, gente? Conheçam o Tournament. O jogo mais difícil do mundo. Bora lá, então. Eu não consegui passar aqui por algumas razões. É muito difícil esse jogo. Quem gosta de uma dificuldade intensa, pode, ó. Esse aqui, ó. Pode comer. Pode comer pastão, almoço e chocolate. E chocolate na janta, tá bom? Eita! Gente, não importa com o barulho do Flash Royale. Samita aqui, ó. O meu carinha é... Ai, esse vídeo, deixa eu ver. Meu carinha é... Bum. Eu vou fazer até o Chris daqui a pouco com o inimigo. Porque o Chris é... Você sabe, né? Bum. O Gabriel agora esparramou o mais amava nos Pokémon. Não! Dinheiro! Agora eu acho que é infinito. Não! Eu tenho que dar um intervalo aqui. E toda vez que... Gente, eu tenho que comer maçã, ó. Eu tenho que comer uma... Uma maçãzinha, não faz mal pra ninguém, né? Gente, eu vou desistir, tá bom? Falar, haha, Alice Lipe de fracote. Não, porque eu quero mostrar outros modos pra você, tá bom? E aproveitando que nem quem não é inscrito aqui no meu canal, vai lá e se inscreve no, nesse canal e ativa o sininho como vídeo. Fica só isso no meu canal. Gente, quem tá gostando desse jogo, vai lá. Eu coloquei no fácil, mas vocês vão ver. Quando tá pra frente, vai ser uma coisa mais difícil do que vocês já viram na minha vida. Ó, Natal, jingle bell, Papai Noel. Eu peguei o carinha, vai ser o Cristiel. Jingle bell, eu peguei o carinha. Ele vai ser o meu cagavavaléu. E eu tô destruindo os carinha tudo. Aqui é que crie nos esses mundos. Eu consigo vencer o meu infinito. Eu consigo vencer todos os meus pecinhos. Jingle bell. Eu sou muito forte, ninguém consegue. Jingle bell. Ave Noel. Agora bora lá. Eu seguro ele. Cristiano Ronaldo. Do gente, tá. Quem tá gostando desse vídeo, deixa o like, por favor. Que é isso? Isso, o que você tá cantando aqui? Jingle bell, pega o papel. Ele morre, eu sou um cocô. Nossa, o Vinícius disse que ele é um cocô. Quem concorda aqui, comenta. Olha minha carinha de emoji. Hashtag Vinícius carinha de emoji, por favor. Hashtag carinha de emoji. Por que a gente faz essa tal coisa? Epa, deixa eu pegar uma horinha aqui, né? Pra ficar aí atento, né? Arrange today. Ô, gente, não importa com esse inglês, não, tá bom? Porque aqui só tem... Bum!
Não tá importando. Gente, por favor, não fala que minha mãozinha grita alto. É que ela é pequenininha, gente. Mais pequena que um grão de arroz. Mais pequena do que uma formiga e do que uma esquina. Morreu! Morreu, chalés meu! Aê, tamo gravando, gente. Aê, tamo gravando, gente. Aí, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Eu não finalizei tudo como eu tinha prometido, mas deixa o like e se inscreva no canal. Por favor. Tchau.